Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Eu sou a Márcia e hoje estou aqui em São Michuno reformando um apartamento. Eu já troquei aí as janelas, né? Eu fiz um tutorial de como trocar as portas e as janelas. Olha, eu reformei o hall aqui, coloquei um espelho, troquei a porta de entrada de lugar, era ali naquela porta lateral, coloquei ela aqui de frente, para poder aproveitar melhor essa outra parte aqui para fazer um quarto. E agora a gente vai decorar o apartamento, né? Bom, então esse apartamento ele fica naquele lote da comida lá, né? Que São Michuno é dividido entre quarteirão das artes, quarteirão da comida, da gastronomia, da moda, tal. Então esse aqui tá naquele quarteirão da gastronomia e é o apartamento Cool Pepper 17, é o menorzinho, né? Nós temos acho que quatro apartamentos nesse andar aí, nesse prédio, e esse é o menor, tá? Então eu coloquei o que eu imaginei, fazer um apartamento com uma decoração bem moderna, para um sim só, né? Então é um apartamento assim, uma pegada de um sim solteiro. No máximo aí um casal jovem, né, que não tem filhos, tá iniciando a vida, tal, porque o apartamento é bem pequenininho mesmo, né? E eu quis deixar então sem nenhuma divisão. O quarto, vocês vão ver, eu só usei uma divisória, aquela divisória da Moschino, para dar um pouco de privacidade aí para o sim, né? Mas eu não fiz paredes, tá? A gente só tem o banheiro separado por uma parede, né? O resto é como se fosse um estúdio, na verdade, né? Não é mais um estúdio do que um apartamento. Mas eu quis deixar ele com essa decoração chique, moderna, né? Não é porque é um apartamento pequeno que você tem que ficar morando no, nas coisas feias, né, gente? Tem que deixar ele bonito. Então eu usei esse sofá aí do spa e quis fazer uma gambiarra que não deu certo, gente. Eu coloquei o sofá da Moschino por baixo para fazer esses detalhes em branco, né, no encosto, mas não deu certo. Quando eu fui testar, o sim não senta, ele fica lá com aquela mãozinha dizendo que não dá para sentar. Aí no fim eu acabei tirando os sofás da Moschino que estão embaixo e coloquei uma poltrona diminuída, né, uma poltrona que a gente sempre faz como almofada branquinha, no lugar, tá? Para poder fazer esse encosto branco que eu queria fazer no nesse sofá aí. Bom, estranhamente com a poltrona funciona, né? Mas com o sofá não. Eu não sei por quê. Talvez porque é sofá em cima de sofá e o outro é só poltrona. Sei lá, gente. Esse sim é meio maluco, né? Tem coisas assim que você vai fazer que você fala, nossa, isso nunca vai funcionar e acaba funcionando, né? E outras coisas que você acha óbvio que vai funcionar, não tem por que não, e aí não funciona. E eles ficam aí só levantando o bracinho, dizendo que não dá para ele sentar, né? Então, quando vocês forem baixar da galeria, né? Tá, gente, outra coisa, né? Apartamento, não dá para você salvar o apartamento na galeria. Então, eu salvei esse cômodo maior aí, que é a cozinha, a sala. Depois salvei a parte do quarto separada e depois o banheiro. Então, vocês têm que fazer o download, né? Para dentro do apartamento das três partes separadas, tá? Porque não tem como salvar apartamento na galeria, né? É uma porcaria, mas, né? A gente tem que conviver com isso, gente. Não tem jeito, né? Então, aí vocês viram que eu já mobilei a cozinha e deixei a cozinha bem moderna, geladeira ali no canto, e fiz essa área aí para eles comerem, né? Meio que embutida no próprio, na própria bancada, né? Da cozinha. E eu quis colocar bastante baguncinhas de cozinha aí, né? Porque como a cozinha não tem armários, então só tem essa parte de baixo que dá para guardar coisa, né? Provavelmente vai ficar bastante coisa aí jogada por cima das bancadas, né? Então eu coloquei ali bastante baguncinha em cima das bancadas pelo outro lado. Lembrando que na cozinha, gente, a gente não pode
encher todas as bancadas, né, de coisas decorativas, porque eles precisam de pelo menos uma para poder preparar o alimento. E precisa estar livre, não pode ter nada em cima. Precisa ter um balcão ali, sempre sem nada, sempre livre para poder eles prepararem a comida, tá? Então, para separar a área do quarto, eu fiz uma plataforma, né? Coloquei a plataforma ali para separar o quarto, só para ter essa coisa do ambiente, né? De você passar de um ambiente para o outro. E vou complementar ali com a divisória para dar um pouquinho de privacidade aí para o sim, né? Que eu já falei antes. Embuti aí um guarda-roupa, eu gosto desse aí do spa, que na verdade é para eles se trocarem lá dentro do spa, mas eu adoro esses dois guarda-roupinhas, gente. Eu uso eles assim para casa moderna direto, porque eles são, acho que eles são super chiques, bonitos, tem umas cores super bacana e eles embutem também, né? O Sim vai lá e troca de roupa, tal, eles ficam funcionais se você colocá-los ali na parede, igual aqueles guarda-roupas que vieram, né? Não sei qual, não lembro realmente qual que era o pacote que vieram aqueles guarda-roupas, acho que é o Junte-se a Galera, provavelmente, que a gente embute, eu acho legal também, tá? Então aí eu fiz o quarto com, né, junto com o escritóriozinho, com a bancada aí para o computador, né, para o seu Sim estudar, olhar o computador e tudo mais. Ficou bem básico aí esse quarto, coloquei essa parte de cima aí como se fosse um painel e esse painel grande aí que veio no Escapada na Neve, né, que eu acho ele bem bonito também. E agora eu vou colocar essa estante de livros ali para poder funcionar também como uma extensão ali, né, da bancada. É um saco ficar colocando essas coisas porque o objeto gruda e vai para a parede e não sobe. Você tem que arrancar o móvel do lugar para poder colocar o seu objeto onde você quer, né? O tapete, fiquei aí tentando um monte, não chegava num acordo. Não gostei muito desse de bolinha. Esse outro aí achei muito pesado, vermelhão, né? O quarto tá com uma pegada mais assim. E agora eu vou pôr essa divisória aí da Moschino, que fica caindo da plataforma, né? Se eu estivesse gravando enquanto eu estava construindo, vocês iam ouvir um milhão de palavrões por segundo, porque, caramba, meu, olha, você quer colocar, isso aí tá acelerado o vídeo, né? Ela caiu um milhão de vezes dessa plataforma, eu queria colocar ela bem ali no cantinho, né? Mas um milímetro que você mexe o mouse, ela cai da plataforma. Você não consegue colocar onde você quer. E aí começa a dar um nervoso, uma coisa que dá vontade de jogar na parede. O mouse, o Sims, tudo. Mas aí você tem que respirar fundo e começar de novo, né? Mas é irritante, gente. Tem muita coisa irritante, aliás, né, nesse jogo. Igual as plantas quando fica vazando pelas paredes, você põe a planta num cômodo e a folha aparece no outro cômodo, né? Isso é ridículo, já tinha que ter sido consertado, né? Mas enfim, gente, a gente aprendeu a conviver, né? Gente, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da reforma desse apartamento. Deixem um like aí pro vídeo. Se inscrevam no meu canal, que ajuda bastante, tá? E deixem nos comentários o que vocês acham, o que vocês acharam da reforma. E também eu tô pensando em começar uma série aí só de reformas de apartamentos, né? Então, deixem aí nos comentários o que vocês acham de fazer essa série reformando apartamentos. Que eu acho que são Michuno, a gente até esquece, né? Às vezes que existe, porque a gente tem um desânimo de jogar nesses apartamentos feiosos. E, de repente, dá pra gente deixá-los agora mais bonitos, mais charmosos, né? Com uma decoração mais bacana, trocando porta e tudo mais. Bom, gente, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!